quê? Isso. O senhor quer uma água, um café? No ar em 30 segundos, galera. Não, obrigado. Nervoso? Não, já tá até acostumado. Ótimo. O Túlio Facchini está chegando. Enquanto isso, o técnico vai colocar o senhor esse microfone de lapela. Ah, tá ok. Pois não. Professor Altinori. Ô, Túlio, achei que você não vinha, hein? Ah, eu sempre chego na hora. Boa noite. Estamos começando mais um Tendências e Debates. Nosso convidado de hoje é o renomado cientista professor Cesarino Altinori, autor do livro Ecologia, Mitos e Verdades. Professor, o mau uso das reservas hídricas é cada vez mais alarmante, né? Um sexto da população do mundo não tem acesso à água potável. Ao contrário do que o senhor escreve aqui no seu livro, alguns dizem que essa crise pode vir a substituir a do petróleo como motivo de guerra nesse século. Disputas por água potável sempre existiram e vão continuar existindo. Agora, existe uma grande diferença entre pequenos conflitos e uma guerra em larga escala. Sim, professor, mas de qualquer jeito, cidades no mundo inteiro estão sendo invadidas pela expansão dos desertos, né? E alguns pesquisadores até dizem que o planeta inteiro corre o risco de se transformar num enorme deserto. Veja, eu não estou dizendo que nós estamos cuidando bem da natureza. O meu ponto de vista é que essas projeções são exageradas. Mas exageradas ou não, professor, o Mar de Aral na Ásia está desaparecendo. Sim, mas esse é um caso isolado. Uma tragédia, mas ainda assim é um caso isolado. Porque... Bom, professor, vamos falar de biodiversidade. Pois não. O que o senhor tem a dizer sobre a enorme quantidade de espécies que está entrando em extinção? Bom, é provável que essa situação ela piore ainda mais com o tempo. Que é lamentável. Por outro lado, alguns colegas dizem que a pressão do meio ambiente será tão forte que no futuro nós teremos seres mutantes vagando pelo planeta. Isso é uma grande bobagem. Mas será mesmo? Eu garanto que a Terra não ficará infestada por seres esquisitos, mesmo porque já existe uma porção deles por aí. Como assim? Olha, Túlio, se você conhecesse alguns dos seus alunos...
onde for, quando eu cantar essa canção, vai te lembrar que o meu amor vai sempre estar junto a você pra te guiar. Feliz aniversário, Kim. Feliz aniversário. Vai ter que ficar pra depois. Posso ir junto? Não. Por quê? Adivinha. Ah, não! Ah, garoto! Vem cá, Lilith! Volta aqui! Eu vou te pegar aqui! Volta aqui, Lilith! Volta aqui, garoto! Lilith!
Pode começar a se escovar. Primeiro, Adolfo. Tá pronto? Detesto tomar banho. Ter trazido ninguém pra dentro. Ela não ia durar mais um minuto lá fora, Gaspar. Chegou alguma outra coisa além dela? Só isso. Aquele... Vai gastar toda a água com ela. O que deu em você, Gaspar? O Mingus gostou dela. Se quiser comer, vai ter que ajudar. Você vai com quem? Oi, eu sou o Kim. Eu sou o Guile. Como se chama? Sara. Vocês não têm o dia inteiro. Vem comigo. Posso ir junto? Posso? Não! Chega de aposta. Quem foi? Eu tinha que arrumar um sócio. Essa música é do vento sudeste. Quê? Cada vento toca uma música diferente. Você construiu esse troço?
Esse troço é uma flauta de vento. Ah. Como se fosse um catavento. Com esse monte de buraco, você não vai conseguir catar vento nenhum. Alguém deve ter espetado esse ferro do outro lado do mundo. O que você tá fazendo aí, Guile? Tirando esse ferro daqui. O que ainda vai acabar caindo e quebrando o pé? Uma cabeça. Eu te encontrei por ali. O teu cavalo morreu. Eu imaginei. Pra onde você tava indo? Faz tempo que ninguém passa por aqui. Eu tava indo pra... Kabur. Kabur? Não fica nem perto. Eu devo ter me perdido. Alguém mora aqui? Não. Gaspar disse que meu pai construiu esse abrigo no caso de algum dia Arani chegar. Arani? É, o mais poderoso de todos os furacões. Pelo menos na história que ele contava. O que você tá fazendo? Eu tive uma ideia! Disso que eu tinha medo. Tcharam! Ele sempre é daquele jeito? O Gaspar? É. Liga não, Sara. Ele não tá acostumado com gente de fora. Ele é teu irmão? Como se fosse. Ele era assistente do meu pai antes. Antes do meu pai e da minha mãe morrerem. Ele me criou desde pequeno. E o... Guile? É, o Guile. Esse é como se fosse o meu irmão mais novo. O Gaspar construiu. Tá meio fraco hoje. Onde é que você aprendeu a fazer isso? Com meu pai. E o que ele faz? Ele é um... ferreiro. Um pobre ferreiro. Passa mais um pedaço aqui. Mastiga primeiro o que tá na tua boca, Lili. Tô mastigando, Kim. Continua a história. Foi incrível. Quando a Sarah tirou o bumerangue, ele saiu. E os peixes ficaram loucos. Começaram a pular tudo assim em cima, sem precisava ter visto. E aí, de repente...
O Maltz agarrou o peixe no ar, saiu voando e atirou ele lá de cima. Dentro da mochila da Sarah. Bem no alvo? Bem no alvo. Você também pescou bastante, né, Kim? Pescou. Pescou. Foi agora, Gui! Sobe aqui rápido! Depressa, Gaspar! O que você tá fazendo aí em cima? Tem um Gork debaixo da minha cama! Um Gork? Tô falando sério, Gaspar! Um Gork gigante! Kim, sobe lá, vai! Ah, não. Eu já fui ontem. Hoje é sua vez, Gaspar. Eu fiz pra merecer isso. Um não. Dois cavalos. Guilherme, onde já se viu? Os Gorks vivem na areia. Eles não entram dentro de casa. Então essa é a primeira vez. Gaspar? Cadê você, Gaspar? Aqui. Cuidado. Calma, Guilherme. Oh, tudo bem. Você já olhou debaixo da cama? Já, olhei embaixo, em cima, dos lados. Tá tudo bem. Vê se dorme, tá bom? Meu avô começou inventando esses instrumentos. Meu pai aprendeu com ele. E você aprendeu com seu pai? Não, eu aprendi com o Gaspar. Na época do meu pai, muita gente vinha pra cidade por causa desses instrumentos. Meu pai trocava eles por roupa, por água, por essas coisas. E você? Troca esses instrumentos pelo quê? Por nada. Eu faço pra mim mesmo. Depois que a cidade foi destruída, quase ninguém aparece por aqui. Só a gente de passagem. Ou perdida. Vou te mostrar uma coisa. Que é isso? Isso é música. Música da antiguidade. Essas partituras devem ter uns 1000 anos. 1000 anos? Com cuidado. Eu adoro a música dos bailes. Eu tava tocando essa outra aqui, ó. Música.
libertar, devolver ao mundo, libertar, conhecer o ser humano a fundo, libertar. Se a luz no horizonte, se a vida em cada olhar, conhecer, libertar. Se o coração se esconde, tem medo de amar, libertar e viver. Fazendo aqui, Gui. Você acha que foi uma boa ideia deixar os dois sozinhos, Gui? Claro que foi, Gui. Eles vão acabar ficando amigos, você vai ver. A gente gosta dela, né, Kim? É, a gente gosta. Demorando. Oi, Zavos. A gente estava passando aqui perto e resolveu... A caixa ainda não está pronta, a caixa. E quando... Quando ficar pronta, eu aviso quando. Quantos anos você tem? Quantos? Seis, sete. Não, quase sete. Eu vou fazer sete. Né, Kim? E o sapato? Ainda não sabe amarrar o sapato? O calendário da lua! Justo que eu precisava! Incrível. Sabes, eu posso? Pode. Posso? Pode. Posso? É, em alguns dias a gente volta, tá? Grande surpresa. Surpresa. Tchau, os ovos. Obrigado. Vem aqui. Não foi nada. Que instrumento é esse que você está construindo, Gaspar? Isso não é um instrumento. Pensei que fosse... Pensou errado. É que o Kim vive construindo... O Kim só vive no mundo da lua. Fazendo discurso de novo, Gaspar? Tô. E você devia pensar menos na tua música e se preocupar um pouco mais com o projeto do teu pai. Gaspar, espera. Estou parecendo um bicho. Já.
cadernário do meu pai. Uma máquina de água? Eu ouvi histórias sobre essa máquina, mas eu achei que fossem só histórias. Meu pai falava que essa máquina iria despertar as águas adormecidas no coração do planeta. Você acha que ela vai funcionar? Não sei. Acho que não. Mas não fala nada pro Gaspar. Há anos que ele não faz outra coisa. Anos? Era isso? Mexa nessa mochila. Nunca. E nem pense em tocar de novo nesse bumerangue, entendeu? Com cuidado. Você segura por aqui, assim. Aí você toma impulso pra trás, prepara e atira reto. Opa, calma. Entendeu direito, Gui? Entendi. Agora você. Com cuidado. Segura ele por aqui, assim, toma impulso pra trás, prepara e atira reto. É só pegar ele de volta. Abaixa! Não foi nada! Esse aqui tá bom? Cortar? Eu sempre fico com a parte mais chata. Por que será, né? Esse vem pra cá, esse dedinho aqui também. Ai, não vai. É só esticar um pouco mais, vai. Ai, peraí. Aí. Aí, tá vendo? Vocês não saem nunca daqui? Como assim? Isso aqui parece uma cidade fantasma, Kim. A gente gosta daqui. Você devia sair um pouco, arrumar uma namorada. O Kim já tem namorada! Verdade?
Mais ou menos. Ela é bonita? Vamos daquela última parte, vai. Será que ela não vai mais embora? A Sarah? Não. Minha avó. Nem sabia que sua avó tinha chegado. Que engraçado você, hein? Ela não falou nada de quando vai embora? Se você quer tanto saber, por que não pergunta pra ela? Tudo. O vento varria tudo. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de tudo. Bandeira. Manuel Bandeira. Quanto tempo você constrói essas caixas? Há um dia, há 3 meses, há 100 anos. O tempo passa de maneiras tão diferentes do tempo. O reservatório nunca teve tão baixo. Não basta para comprar esta caixa. Não basta. Por meio cilindro de água, por meio... Dom Quixote. Capitães de areia. Moby Dick. Alice. A chave do tamanho. Drácula. A máquina do tempo? Não, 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 não. Por meio cilindro, por meio, você pode levar você. Essa. Essa? Essa. Posso pescar pra você, Sarah? Pode. Posso? Pode, já disse. O Kim e o Gaspar nunca deixam eu ir junto. Por quê?
Porque eles dizem que eu sou muito pequeno, que eu falo demais, que eu sou muito agitado, que eu posso até cair no ar. Pode, Big, ele cuida de você. Não. Chave de fenda. Chave de fenda. Agora passa o cilindro, Guili. Sem baba. Não sei por que a gente conserta tanto esse reservatório. Eu nem lembro da última vez que choveu. O Gaspar disse que vai chover logo. A gente precisa estar preparado. Eu sei. Por que será que o Gaspar implica tanto com ela? Sei lá. Conseguiu pescar sem um malto, Sara? Hoje vai ser um banquete. Os meninos podem tomar banho nessa casa? Será que ela vai ficar morando aqui com a gente? Eu não ia achar ruim. Nem eu. Já o Gaspar. Tá bom. Uou!
que aconteceu? A garota desmaterializou o Mingus. É o quê? Desmaterializou o Mingus. A gente tava brincando, de repente o Mingus... Eu não fiz nada. O Mingus era um Hollock. O quê? Você não disse que nasceu em Alaska? Eles têm Hollocks por lá. Eu saí muito pequena de lá. Os Hollocks são como a gente. Eles comem, dormem, sentem dor. Mas eles precisam ficar dentro do campo de força pra viver. Por quê? A energia do campo de força abastece a cidade e alimenta os Hollocks. Eles precisam dessa energia. É uma das últimas coisas que sobraram antes do planeta ficar doente. Não dá pra fazer o Mingus de novo? A gente não tem o cristal dele. Cristal? Antigamente, os Hollocks podiam ser reativados a qualquer momento. As características deles ficavam armazenadas dentro de um cristal de memória. Hoje em dia, quase não existem desses por aí. Eu, pelo menos, nunca vi um. Bom dia, Guilherme. Oi. Você nunca mais vai sair dessa cama? Fiz pra você, ó. Obrigado. Você não vai ver o quê? Depois eu vejo. Desde que eu era pequeno. Você era pequeno, Guilherme. Mais pequeno. Você já encontrou o Maltz? Ainda não. Por que será que ele fugiu? Uma hora ele volta. E o teu pai e a tua mãe? Deixam você ficar tanto tempo longe de casa? Eu já sou bem grandinha, Guilherme. E os teus pais? O Gaspar diz que eles são nômades. Você sabe o que é isso? Uhum. Quem diz que eles me deixaram aqui quando eu era bebê? Porque minha mãe ficou doente e eles não podiam atravessar o deserto comigo. O Gaspar fica me enchendo, dizendo que eles me largaram aqui porque eu já fazia muita pergunta. Você acha que eu faço muita pergunta, Sara? Acha? Só um pouquinho, Guilherme. Eu nunca acreditei em nenhuma dessas histórias. Eu sei que eu sou... Guilherme! Quê? Se não quiser, precisa vir. Aonde? Ou quem vai abrir uma caixa. Uma caixa nova? Quer uma carona? garoto! A Sara pode vir com a gente? Ela não teve culpa, ela não sabia. Tudo bem. A Sara também pode vir.
Era uma vez uma bela cidade. A mais bela que algum dia já existiu. Não dói nada, Sara. Seus rios de água cristalina atravessavam verdes montanhas e vales até onde a vista pudesse alcançar. Bem-vindos à Aquária! A magnífica cidade abençoada não por uma, mas por duas colheitas ao ano. Um lugar encantador. Mas com o passar de gerações, os habitantes de Aquária, que valorizavam acima de tudo a fraternidade e a justiça, tornaram-se presos da cobiça. O que é cobiça, Gaspar? Brigando por riqueza. Gaspar? Duelando por poder. Gaspar? Furiosos com aquilo, os deuses decidiram castigar Sarkis, o regente de Aquária. Aprisionando meu filho numa estátua de gelo. As mulheres e os homens mais fortes, mais sábios de Aquária, tudo fizeram para libertar meu filho. Sem que o gelo fosse arranhado um milímetro sequer. Muitos anos se passaram, até que uma jovem apaixonada em segredo pelo filho de Sarkis chegasse na calada da tarde. Sara. Minha vez do quê? É a tua vez! Minha vez que eu nem lembro! Se eu pudesse libertar a luz que existe em seu olhar do frio dessa solidão sem fim. Se adivinhar o que fazer, o que falar, um canto pra fazer o amor surgir, trazer você de vez pra mim. Pra sempre vou levar o seu amor. Por onde eu for, você nasceu pra mim. Só pra mim. Vem pra mim.
Eu falo dormindo, Guilherme. Eu quebrei o reciclador de água. Você o quê? Eu sabia que você não tava dormindo. O que você quer, hein? É amanhã, né? É amanhã, Guilherme. Você tem certeza que sabe tocar esse negócio? Tenho, Guilherme. Vai dormir, vai. Boa noite. Boa noite, Kim. Boa noite. O que o Guilherme tá fazendo? Ele tá se preparando. Pra quê? Hoje é a noite da serpente. Não é possível. O que foi? Sumiu um cilindro de água. Você tem certeza? Tenho. Tem alguma ideia de onde ele foi parar, Sara? O que você está querendo dizer com isso, Gaspar? Você ouviu muito bem. O que é que você fez com o cilindro de água? Ela não pegou nada, Gaspar. Você vive errando a conta, Gaspar. Ninguém me acusa desse jeito. Eu acuso! Os Gorks vivem na areia. Eles não entram dentro de casa. Né, Gaspar? Oi. Eu recontei os cilindros e não tá faltando nenhum. Hoje de manhã eu quer dizer, eu, na verdade eu queria te dizer que eu, que você, que queria dizer que você atira muito bem teu bumerangue. É esse o seu jeito de dizer obrigado? Eu tô me esforçando. Sirius, Vênus, Júpiter, Calisto, Vega. Você acredita que as luas, os planetas, as constelações mais brilhantes do universo tenham nascido de uma enorme explosão? O Kim tá comendo tudo sozinho! Quase na hora, Sara. Daqui a pouco, a serpente vai engolir a lua. A gente precisa dar um susto nela. Se a serpente não cuspir a lua, ela desaparece pra sempre. Nossa. Guilherme, tá na hora.
esquece o seu, Sara. Tá bom. Eu não vou usar isso aqui não, Miriam. Veste, Gaspar. Ainda não, Kim. Só quando eu mandar. Agora, Kim! Guile, vai. Eu? É, tenta você. Não tá adiantando, Kim. É, tenta de novo. Com mais força, vai. Tá. Peraí, peraí. Agora. Vento sopra do leste, não é vento de chuva. Não? Não. Não dessa vez. Eu dei o maior susto na serpente, não é, Kim? Deu, Billy. Aposto que ela não volta tão cedo. Sarks. Os habitantes de Aquária não aprenderam a lição. Continuaram brigando por riqueza, declarando guerra contra os outros povos. Só que dessa vez, os deuses fizeram erguer do mar uma onda tão gigantesca que afundou Aquária, seu povo e sua memória. Pra sempre. Uma cidade engolida pela água. Difícil até de imaginar. Bartok dizia que Aquária ficava numa ilha. Perto do Estreito de Gibraltar. Onde fica isso? Em algum lugar. Em lugar algum. Uma história do tempo dos oceanos. Só que ninguém sabe ao certo se esse Estreito de Gibraltar existiu de verdade. Que história? Existem histórias piores. Anos depois, os homens mataram os rios, as florestas, os mares. Isso tudo fizeram sozinhos. Não precisaram da ira de nenhum deus para mergulhar o planeta inteiro debaixo de um mar de areia.
Mas para. Eu conheço essa música. A música faz as pessoas sentirem saudades de coisas que nunca tiveram. Coisas que nunca vão ter. Gaspar. Bom dia, Sara. Oi, Kim. Tá bonito, né? Faz tempo que você acordou? Um pouco. O Gaspar dormiu lá no farol. Trabalhou a noite inteira, pra variar. O que tanto Gaspar faz naquele farol? Ele se sente bem lá. Depois que os meus pais morreram, ele montou uma oficina lá no farol. Demorou um tempo pra ele reconstruir nossa casa. Quando eu era pequeno, o Gaspar construiu instrumentos incríveis lá em cima. Vivia dizendo que a música só vai mais feliz lá dentro. Tá tudo bem com você? Desde que eu cheguei aqui, eu... Eu não paro de ter sonhos estranhos. Que tipo de sonho? Você nunca tinha tido antes? Não. Talvez você não tivesse escutado esses sonhos. Escutado? Era da minha mãe. Eu peguei na oficina. Eu ia devolver, eu juro. Não tá funcionando direito, ó. Sonho e música, Sara. Você tem que estar no lugar certo pra ouvir os dois. Sonha, Kim. Sonho. Você lembra deles quando você acorda? Uhum. Com que você sonha? Com fogo. Com aves de fogo. Sim, a Sara não tem graça. A gente não precisa dela o tempo inteiro pra se divertir, Guilherme. Me empresta... Me empresta isso aqui. Ai. Eu vou te ensinar um jogo muito divertido. Presta atenção. Cada um fica com uma bolinha pra começar. Aquele que acertar uma bolinha na outra, ganha a que tiver do lado e o outro ainda vai poder jogar mais uma vez. Mas só que aí, o outro não vai poder acertar a bolinha que tiver um pouquinho mais pra frente. Não perde a que tiver do lado e o outro ainda vai poder jogar mais duas vezes. Mesmo que uma das bolinhas saia pra fora do triângulo. Você tá entendendo o que eu tô falando? Ótimo. Eu começo. Quase que eu acertei. A gente já tá se divertindo, Gaspar. Joga, Guilherme.
safado. Eu vim trazer algo para vocês, eu vim. A caixa mais fabulosa que alguém jamais construiu. A caixa. Ela é fascinante. Excepcional, ela é. Quanto custa as águas? A gente não tem mais água para gastar com essas caixas, Guilherme. Mas ela é faiscante, inspeccional. Talvez eu possa trocar ela por outra coisa, talvez. Que coisas, Avos? Esta caixa é muito valiosa, esta caixa. Nunca mexa nessa mochila. Nunca. É da Sara. Ela é meio nervosa. Ela só tá de passagem. De passagem. De passagem. Trocar por isso. Ei, isso é meu chapéu da noite da serpente. Você tem certeza que essa caixa é mesmo inspeccional? Excepcional. Excepcional. Tá bom, vai. Agora, vocês não têm muito tempo. Tempo pra quê, Sara? Não chove tão cedo. A água de vocês não vai durar pra sempre. Os cilindros ainda dão pra pelo menos um mês. Você não entende, Kim. Vocês precisam sair daqui. Olha, em Dakla tem água. O posto da cidade é pequeno, mas ainda funciona. Pelo desfiladeiro são uns 4 dias de caminhada. Existem abrigos nas montanhas pelo caminho todo. O Guilherme é forte, ele aguenta. Não, Sara. Não até o Gaspar terminar a máquina. Agora falta pouco e eu devo isso pra ele. Você que sabe. Que é isso? Uma marca. De nascença. Sem vergonha. Gaspar! Foi agora? Os Avos enganou a gente! Por quê? Porque essa caixa não é faiscante, nem inspeccional porcaria nenhuma. Ela é uma droga de caixa. Isso sim! Isso!
Cuidado, Gaspar! Gaspar disse que aqui é um bom lugar pra ver os dois. Força, Guile! Você acha que eu tô fazendo? E agora, Gaspar? Agora é com o quê? Pode tocar! Tocar? É, pra ativar a máquina. Ideia do Gaspar. Aqui! Já vai! Mais forte, aqui! Não tira o olho da máquina. Da comunhão dos sons, todos os sons, cordas ocultas vibram notas. Notas semeiam música, música gera vida. Foi a última anotação que teu pai fez antes de morrer. O que ele queria dizer com isso, hein? Que a máquina é ativada pela música de um instrumento. Cordas ocultas vibram notas. Só podia estar falando do piano. Ou da voz. Não tira o olho da máquina, Guile. Não tira o olho da máquina, Guile. Serena do mundo e que abre um profundo grotão. Água que faz inocente riacho e deságua na corrente do ribeirão. Águas escuras dos rios. Movem moinhos, são as mesmas águas que chamam.
Sara! Vai nesse água, máquina! Ela não existe! Ela não funciona! Cria vai nesse. Cria vai necrula, vai. Não tem mais nada por lá, Sara. Com sorte, a gente consegue chegar até a aldeia de Bora logo antes do sol alpino. Sara! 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 Sara, não entra aí!
Essa é a música que seus pais cantavam pra você antes de dormir, não é? Essa é a música que os nossos pais cantavam pra gente antes de dormir. Eu também tenho uma marca de nascença. Eu vou sentir falta do Gaspar. Eu também. Desse pra despertar a cidade das águas. Então a máquina funcionava. O Gaspar ia gostar de ver isso. Pode apostar que sim. Em pouco tempo, a história de Aquária viajou os quatro cantos do mundo. E no rastro de bons ventos, ali chegaram mulheres e homens de culturas tão diferentes quanto os lugares de onde partiam. Com os Dogons, surgiram os primeiros terraços de agricultura e as usinas de vento. Com os Oaxaques, um novo campo de força e os Hollands, para quem tivesse os cristais de memória. Em Aquária, mais do que uma fonte de água límpida, todos encontrariam a disposição de juntos construírem uma nova esperança. Foram milhares de anos para devastar o planeta. Recuperar o que havia sido perdido tomaria um tempo muito maior. Aquele era um pequeno começo. Um ótimo pequeno começo. Lembra da caixa que Zavos me deu antes de ir embora? Bom, ela era mesmo excepcional. Afinal, que história pode ser mais preciosa do que aquela que ainda vai ser escrita? As flores secam, o sol.